Documento especial condomínios. Promete, hein? É um vídeo de 8 minutos, é um vídeo tamanho mais ou menos. Parece meio anos 80, isso? Tá com cara de anos 80, né? Até cama pela janela aqui pra esse lado aí. Cama? É. Esse dia desceu um sofá inteirinho pra cair lá embaixo. É. Juro, isso. Jogaram um sofá? Aqui, desse lado aqui. É comum acontecer uma eventual incompatibilidade de gênios, que dificulta a relação entre vizinhos. Também existem casos em que o prédio inteiro se revolta contra um determinado morador. Acontece O mesmo. vizinho problema é aquele que não conserta seus vazamentos, interfere na vida dos outros e cria um clima de terror no condomínio. A instalação hidráulica é sempre um ponto nevrálgico nos condomínios. Os vazamentos costumam dar muita dor de cabeça. Tudo infiltrado. Eu coloco esses normais para Nossa melhorar o Senhora. aspecto, viu? Eu me sinto. Eu coloco esses jornais pra melhorar o aspecto? Cara, imagina como é que tá, velho. Se o aspecto é melhor com um monte de jornal colado na tua parede, deve tá horrível mesmo, né? Tô verdadeiramente mal vendo isso assim, tudo sujo, tudo infiltrado, Essa tudo senhora já morreu, né? preto, Com tudo certeza. nojento, sinto nojo. Ó. Dona Nilza mora sozinha no edifício Caburé, na Rua Barata Ribeiro, em Copacabana. Um condomínio de classe Rio de média, Janeiro, que Rio de apesar de Janeiro. pequeno, concentra grandes problemas. Nos últimos 4 meses, a vida de Dona Nilza se tornou um inferno. A umidade tomou conta das paredes, por causa de um vazamento 2 andares acima. O vizinho nega Dois andares. consertar o problema. Sujo. Veja que situação. Até a porta caiu. Porta do banheiro. O banheiro da véia. Estragou aqui os parafusos, a ferrugem. Nos últimos anos, a vida no edifício se tornou uma verdadeira guerra. Tudo por causa do Dr. Arthur, o morador do último andar. Ah! Adivinha o nome do morador do último andar? O nome dele começa com D. É o Doutor Arthur. Tá explicado, né? Já tá tudo explicado, não tá, chat? Doutor, sobrenome Arthur. Já tá explicado, né? Por que que é o problema aí? Qual que é o problema? Porque o cara se acha lei. O cara é advogado, deve ser advogado se acha que é a lei. É esse o problema. Além de não consertar os vazamentos na sua propriedade, Dr. Arthur espalha o terror no condomínio, onde muitas vezes os conflitos acabam em briga corporal. Ô, seu velho safado, O você quê? pode me xingar de palavrão, hein? Você pode me xingar de palavrão. Vai pegar o quê? O que é que você quer? Vai, vem, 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 Isso. vem, vem. O que que foi? Vem, vem, Que isso? vem, vem você, safadão, vem. Vem, vem, Eu tenho medo de vem. você não, babaca. Mas oi. Tem Vem. medo de mim? Solta. Vai me Vem. cuspir? Ah, é? Não, vem, vem, que eu quero te dar uma... Eu não sou macho? Peraí. Eu não sou macho. O que... que tá acontecendo aqui, cara? Mas oi, mas vem, vem, vem pra lá, vai pra lá, vem, vem. Mas oi, eu não sou macho? Você fala que eu não sou macho? Ai, cara. Que tá rolando? Imagina, o cara tá entrando no prédio e a mulher vem. Ô, seu safado! Eu já vi que esse vídeo vai ser bom demais. Ó, vou voltar um pouquinho aqui, ó. Eu gostei da frase. O que que é? Eu não sou macho, é? Tá dizendo que eu não sou macho? Ei, que eu quero te dar uma... Quero ver se você... Eu não sou macho? Peraí. Peraí, que eu não sou. Pera. Vem cá, vem. Vem que eu te pego. Vem, vem. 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 Entra. Tem medo de apanhar. Isso, aí. E filma ele. Que isso? Acontecendo, mano? O advogado Arthur Gomes. Que tá acontecendo nesse prédio, mano? O Rio de Janeiro é maravilhoso. Filma ele! Ihá! E daí vai laçar o cara! Ihá! Eu não entendi o irra! Filma ele! Aê! Chicotada no corno! Aê! Cadê o advogado? KKKK! E pá, e dá chicotada nele! Não sei, não sei. Cadê o advogado? Tu não é advogado? Toma! Salves de Araújo é dono do apartamento 302 e há 30 anos vem despertando a revolta dos vizinhos.
piranha vagabunda vai acabar com o teu rendezvous. A polícia já abriu mais de 20 inquéritos contra ele, a pedido dos moradores. Essa prostituta, vigarista. Que isso? Mentira! Então chama Jorge, isso é mentira, né, vigarista? O vizinho problema já foi autuado por não pagar o condomínio, por violação de correspondência, apropriação de um apartamento que estava desocupado. O quê? E até por sedução de menores. O quê? O quê? O cara já foi 4 vezes já indiciado. O clima no condomínio fica muito pesado. A mulher do Dr. Arthur também ajuda no confronto com as visitas. Ah, ele tem capanga. Quem se acha pra matar o Dr. Arthur? Quem? Essa mulher que vem com a prostituta pra receber. Já casou aqui com a gerada. Já não tô entendendo nada, já não tô entendendo nada. O Rio de Janeiro continua lindo. Ele joga um balde com urina na minha janela, que eu só volto e fica louca. Mano, esse cara é um demônio. Toda madrugada ele joga um balde com urina na casa da véia. Por que alguém faria isso? O mau cheiro é terrível. Meu nome é Sérgio Murilo, sou morador aqui do apartamento 206, abaixo do 306, onde mora o infeliz. Diga-se de passar, porque é um verme. Como vocês podem ver, o apartamento está todo ele deteriorado, porque ele não permite que nós façamos nenhum tipo de trabalho, nenhum tipo de melhoria. Qualquer tipo de contato com o Dito Cujo acaba sempre em aborrecimento, sempre em agressão. Ele sempre se dirige a gente de forma indevida, xingamentos, provocações. Todas as ocorrências acabam indo à delegacia, vive agredindo a gente, jogando detritos no vão de entrada do prédio, joga fezes no condomínio, joga, vai à feira, chega da feira, joga peixe, cabeça de peixe, resto de feira, né? Ele jogou tinta na minha moto, manchou a minha moto, me deu um prejuízo tremendo, o banheiro todo aí, todo ele sujo, todo podre. Não pode ser feito nada, vazamento, doidado, tive que colocar esse saco. Nossa. Esse saco aí para não deixar a água escoar direto. Eu acredito que ele perfure lá em cima o imóvel, deve ter perfurado o ralo, a privada, porque inclusive esse vazamento é um líquido, um cheiro horrível. Vocês estão aqui, estão sentindo que a coisa não é boa. Tô. Olha só aqui, ó, pra ver o absurdo. O cogumelo vai ser no teto da parede. Olha, quê? Olha só. Pra ver que não é nada, não tô aumentando nada. Ah, mas daí o cara tá reclamando de boca cheia também, né, doutor Arthur? Tem que ver pelo lado positivo aí. Ele tá tentando alimentar o prédio com shimeji. Ele tá tentando fazer com que os seus vizinhos tenham uma alimentação saudável. Que aí que eles... Que eles possam virar vegano, entendeu? Parar um pouco com carne. Então ele tá fazendo o quê? Jogando cabeça de peixe pelo prédio. Tá criando aí um pouco de shimeji aí pros vizinhos. E os vizinhos reclamando do coitado do Dr. Arthur. No meio do fogo cruzado, os síndicos cumprem o papel ingrato de administrar a desordem. Com métodos nem sempre recomendáveis, eles tentam conduzir o que se torna ingovernável. Atormentados pela crise econômica, sitiados pela crescente violência urbana, os moradores das grandes cidades já não podem contar com a tranquilidade do lar. O refúgio do trabalhador é invariavelmente invadido pelo caos. Vizinhos aparentemente amáveis se transformam em inimigos mortais na guerra dos condomínios, onde a confusão é moradora antiga. As brigas chegam a balançar a estrutura dos edifícios, mas eles se mantêm impassíveis, como cenários de uma convivência cada vez mais conturbada. Peraí, por que não junta todo mundo a um pau nesse cara? Um apartamento aí cheio de vagabundo, cheio de tudo? Inclusive é uma pedra que pesa em torno de mais ou menos 2,5 kg. Cara. Eu estou pensando em sair daqui.
Ah, bom, e a matéria, essa é a matéria documento especial condomínios, aí a gente vê aí o Rio de Janeiro como realmente tá tudo tranquilo, né? Não tem problema nenhum. O que vocês acharam desse vídeo aí? De 0 a 10? Nota 10, nota 10, nota 10, nota 7, nota 6, nota 7, nota 8, nota 10. Nota 10, é bom vídeo, bom vídeo. 7, 8, tá acima da média, tá acima da média. Muito bem.